A partir do dia 23 de junho, eu fui chamado para vir ao culto na igreja evangélica aqui, Batista Missionária, que é Água Viva. E a partir desse dia eu me senti incomodado com a presença do Espírito Santo em minha vida. E fiquei uns 30 dias caminhando para a igreja. A partir do 32º dia eu tomei a decisão correta na minha vida e foi a me entregar a minha vida diretamente a Deus. E esse é o caminho que eu me senti honrado e estou agradecido hoje por tudo que Deus promoveu e está promovendo na minha vida, que são mudanças imediatas que eu não sei explicar. E o milagre que Deus faz na vida da gente não tem esse que chega pessoalmente e explica a mudança de vida. Então a minha mudança de vida tá na presença de todos que moram aqui na comunidade, que via o meu dia a dia que eu vivia e hoje me vê firme, forte, sã e salvo na presença do Senhor. Vocês aqui, quando chegou ontem, parece que aliviou mais pra mim. As coisas, parece que é como compartilhar com uma pessoa uma coisa que você tá carregando pra você só. Aí vocês chegaram, conversou com a gente aqui, comigo, eu senti que era hora de as coisas melhorar, que tava melhorando, que eu tava buscando a Jesus mais próximo de Deus, aí eu me sentia melhor. Aí quando foi a noite lá, no culto, parece que foi trobou a alegria do coração e como se a gente tivesse mais amor, mais alegria, e eu só tenho que agradecer mesmo. Muita coisa. Significou muita coisa. Porque eu tenho um bom tempo que eu tinha andado aí, que sempre andava aí, que tem um missionário aí, né? Aí eu dei uma parada. Mas ontem eu. Aí sempre a vez tinha uns cultos aí, eu nunca tinha levantado a mão, tudo. Uma decisão, né? Então pra mim foi uma noite muito gratificante. É a família, né? Todo mundo abraçou, é bacana. Mas o povo de Deus sempre é carismático. Quem anda com Deus anda com tudo. Então, foi tudo, aquilo ali foi tudo pra mim. E ele vai. Se ele já tava na minha vida, agora vai estar mesmo, né? Sempre. Nós fomos muito impactados com as pessoas daqui, pela receptividade. Isso é um fator muito importante, porque eles são receptivos, né? Existe a resistência quanto ao evangelho por falta de uma continuidade do evangelho no lugar. Mas, graças a Deus, isso tem sido transformado. Deus tem colocado no coração dessas pessoas o entendimento de que nós estamos pregando Cristo, aquele que transforma as vidas. E a gente pôde experimentar que tem vidas aqui que viviam jogados na ilha. Por exemplo, eu costumo dizer assim, eu já vi muito morador de rua, mas morador de ilha é a primeira vez. Então a gente trabalha isso aqui para que essa situação do cotidiano urbano não aconteça dentro da ilha. Ao missionário Ronaldo, foi a primeira pessoa que me deu o primeiro passo na minha vida, para mim, mudança de vida, que um dia teve um culto aqui no colégio, eu pedi uma oração a ele, ele me falou para mim que Deus tinha um propósito na minha vida,
que eu não apressasse no meu querer, que Deus ia pôr na minha vida. No meu dia, minha hora marcada estava por vir. E essa hora eu esperei e Deus pôs nas minhas mãos, que hoje eu estou aqui na frente da presença do Senhor. E agradecer também aos missionários Carlos e Eliane por ter me acolhido e me indicado e me guiado no caminho correto, que sem eles aqui eu acharia que só sobre o meu propósito de vida e a minha vontade, sem ninguém para me direcionar, eu não seria ninguém. Então, eu fico maravilhado quando eu vejo a vida daquele cara, porque aquele cara ali, quando a gente chegou aqui, era um cara jogado na bebida. Era um cara perdido, não tinha valor de nada. Então, quando eu vejo ele hoje, eu falo assim, Senhor, Tu és fiel, né? E aí eu fico olhando assim, eu falo assim, rapaz, Deus é Deus. E a gente vê assim, a transformação que Deus fez na vida da gente e na vida dele, né? Então, a gente não tem dúvida no que Deus pode fazer na vida das pessoas. O que a gente tem é que confiar no Senhor. Aquelas pessoas que a gente vê que tá lá jogada mesmo, lá na lama, a gente temos que confiar em Deus, segurar na mão dessa pessoa e orar junto, chorar junto. E aí Deus faz a transformação. O sonho que eu tenho aqui na ilha é que eu moro aqui, nasci e criado aqui, eu tenho 38 anos. Eu queria, porque tem muitos jovens perdidos no caminho errado. E como a gente escolhe um lugar para morar, a gente quer também que segue no caminho. E aí eu queria que tivesse uma igreja, que muita gente, todo mundo frequentasse, para acabar a violência, porque tem muitos que bebem, usam droga. Aí a gente fica com medo até de um filho da gente na escola. Até na igreja, andando para a igreja, à noite, vem 10, 9 horas, a gente fica imaginando. Aí eu queria que a única coisa que Deus tocasse mesmo aqui era que tivesse uma igreja, que tivesse mais gente como vocês nas casas da gente, frequentando para ver se busca mais um ou dois para a igreja, para tirar do caminho errado. Tem muitos, 70, 80% aqui da ilha está nesse caminho errado. O missionário, o desejo dele é alcançar o coração das pessoas, né? E hoje nós temos uma congregação com aproximadamente 15 pessoas batizadas. Então, assim, o nosso sonho mesmo é alcançar, se não todos, mas pelo menos a maioria, para Jesus, e fazer com que essa igreja aqui seja referência ao longo do Rio São Francisco, tendo em vista que aqui é uma ilha e historicamente é considerado a melhor ilha, a maior ilha ao longo do Rio São Francisco hoje. Então, extensão, com certeza, e em número de pessoas também, tem essa definição demográfica, né? Então, assim, alcançar 800 pessoas, isso seria muito, é um sonho que a gente tem para levar elas ao Evangelho. Porque, assim, eles não ficam só dentro da ilha, eles vão para outros lugares, e isso atinge as outras comunidades ribeirinhas. Eles, rio acima, rio abaixo, contato diário, você conhece pessoas. Hoje mesmo aqui tem pessoas que veio de uma outra comunidade a 30 quilômetros daqui e está ali na cozinha ajudando. E não é cristã, não é uma pessoa que faz parte de uma igreja evangélica. Nós alcançamos, inclusive, o esposo dela. Batizamos há 2 meses atrás, né, na verdade, esse irmão. Então, assim, ela sente o efeito da transformação do marido, não tomou a decisão por Jesus e está num lugar que ela ainda não tinha visto essa movimentação do Evangelho estar sendo pregado. Então, o sonho, finalizando aqui, é alcançar vidas e o máximo que puder, né? Isso é o que nós pretendemos. Eu acho que, no meu ponto de vista, eu sirvo de um espelho de visão para muitos aqui dentro, porque todos eles aqui me conheciam, o meu dia a dia, a minha trajetória de vida, e hoje eu sou uma pessoa que eles veem e admiram do jeito com quem eu ando, do jeito que eu ando e o meu dia a dia. Ele mesmo, o Marivaldo, eu já cansei de receber vários elogios dele falar que se sentia feliz
e me ver na presença do Senhor. Todo culto que tinha aqui, que eu vinha dirigir o culto, ele me abraçava e tudo. Ele disse que se sentia feliz de me ver ali à frente, falando da palavra do Senhor. Então hoje a minha felicidade foi para mim. Uhum. De eu ver, sentir a presença dele, sentir a decisão que ele tomou. Eu me senti mais feliz ainda do que quando eu tomei minha decisão. Uhum. Antes, se ele soubesse o tanto que eu fiquei feliz pela decisão dele. Casas que as mulheres que se abrem, né, o coração, mas tem aquele medo de tomar decisão para Cristo e o esposo não acompanhar. E tem casa que o homem se dispõe a receber Jesus Cristo na sua vida, quer mudança na vida, mas tem medo de a mulher não acompanhar. Então tem essa coisas que um fica impedindo o outro tomar decisão para o lado de Cristo. Então, o que a gente observou, né, aqui na comunidade, que era uma comunidade muito de farra, de festa. Então, para quebrar isso, não estava sendo fácil. Agora não, já quebrou. Né? As pessoas entenderam que é Cristo que é o nosso Salvador, é Cristo que liberta, é Cristo que traz a paz nas nossas vidas, que traz a paz na nossa família, na nossa casa, só Ele. Então, e na simplicidade que a gente senta e conversa com as pessoas já ouçam a palavra de Deus e já quer também tomar a decisão, quer melhorar na sua vida. A pessoa fala assim, não, mas eu quero ser igual fulano, porque fulano mudou. Eu não tinha conhecimento de Oliveira em culto. Sempre quando o culto que Oliveira vem, é algum culto que tem aqui, culto festivo, alguma comemoração aqui no colégio que convida, que ele está podendo, ele vem. O primeiro culto, a primeira decisão que ele tomou foi essa daí na vida dele. Ele é um cara entendido, e aquilo ali é o agir de Deus na vida dele. E eu tenho certeza que Deus vai agir no coração da mulher dele, assim como agiu nele, vai amolecer o coração dele. E para a gente aceitar Jesus, a gente tem que amolecer o coração da gente, não trancar. Abre o coração para Jesus se aproximar, né, do coração da gente, e a gente será salvo. A mesma coisa vai ser com Nisso. Nisso tem mais conhecimento que Marivaldo. Mas ela vai amolecer, ela vai vir se render aos pés do Senhor também. Eu acho que tudo que Deus fez por nós, que a gente tem que agradecer, porque está acontecendo coisa boa na nossa vida. De quando, há uns anos para cá, melhorou bastante. E foi de quando eu acho que, tenho certeza que o coração, de quando eu mudei assim por dentro, que acredito que Deus existe. E quando o Ronaldo começou a andar aqui, que já está uns 3 a 4 anos, que eu conheço que ele está andando aqui, e aí eu mudei mais, comecei a ter uns louvor de crente, de manhã cedo eu acordo com uma música, um hino de crente, e aí dentro de casa sempre a gente ouve os hinos. E aí, de quando eu estou buscando a Deus, as coisas melhorou. E aí eu só tenho que agradecer. Que Deus tem para dar. Mas Deus sabe a hora, que a gente sabe que eu estou precisando mais é de agradecer a Deus. Sempre quando vêm as pessoas assim de fora, pessoas que são desconhecidas, eu sinto que as pessoas aqui têm mais um interesse de participar da palavra de Deus. E nós só temos hoje que agradecer a Deus por Deus dar força, coragem e muita competência para vocês se deslocarem da cidade onde vocês moram, cidade grande, conforto de casa, para vir para nós, viajar dias dentro de ônibus, sem conforto, dormir em escolas, com coisas irregulares, andar no sol quente, que nem você está vendo que o sertão nosso aqui está sendo. Então é isso aí para a gente, só faz cada dia mais me fortalecer meu espírito, achar caminhar mais ainda do que eu já estou para a presença do Senhor. Isso aí que você está fazendo com a gente aqui, isso aí só está me fortalecendo. E eu tenho certeza que essa força que Deus deu para vocês, essa força vai tocar. Deus vai tocar no meu coração e no acordo o coração dessa comunidade inteira, para que essa vinda de vocês aqui siga de exemplo para todos daqui de dentro, que nós não devemos pedir esforço para vir aos pés do Senhor e nem programar a palavra do Senhor ao próximo. Não tenha distância, nem que faça sol ou chuva, calor, frio,
Vocês não mediram distância, então eu gostaria que a comunidade circunvizinha e a todos que estão, que vão ouvir esse vídeo, não medam a distância para vir aos pés do Senhor. É isso aqui que eu quero te agradecer muito e pedir a Deus que proteja vocês todos que vieram aqui e levem em paz e que ilumine a vida de vocês para que na próxima vez que vocês vieram por aqui, que Deus tocar no coração de vocês, a gente vai estar aqui presente, firme, cada vez mais firme ainda na palavra do Senhor, para que toque firme a receber vocês. Thank you.